Então, essa parte aí é a parte do suporte. O suporte do carretel para enrolar a extensão. Tá? Eu vou fazer as soldas aqui agora. Depois eu vou mostrar o resultado aí para vocês. Mas a princípio aqui eu tenho tampas para tapar os furos do metalon. Tá? Todos esses metalon. Aqui. Esse metalon vai soldar aqui. Esse outro lado vai soldar aqui para fazer a base. Né? As tampinhas vão entrar no local, né? E essa parte aqui vai soldar aqui, que vai virar uma haste para colocar aqui em cima, onde vai prender o carretel aqui. Tá certo? Depois eu mostro para vocês aí como é que vai ficar. Tá aí, pessoal, as cantoneiras, os metalões soldados. Coloquei tampinha nas pontas, tá vendo? Um pedaço da cantoneira mesmo. Coloquei umas tampinhas. Coloquei. Tá vendo aqui? Fechei elas. Aqui eu soldei um parafuso, onde vai prender um outro parafuso, que vai fazer o suporte do carretel. Já passei um PCF aqui na ferrugem. Agora eu vou dar um arcão. Poder pintar por último. Depois eu mostro pra vocês ali como é que vai ficar.